cansei de brincar com você. Você é muito fofinho, mas eu tô um pouco entediada. Só tem você pra brincar comigo. Ai, galera, quer saber? Eu vou dar um susto no papai. O papai não gosta que eu pego na moto dele. Eu só vou pular um pouquinho. Filho, não, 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 não. Não, não, minha moto não. Não, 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 minha moto não, minha moto não. Ai, papai, calma, eu tô bem, você quebrou, papai, você quebrou bem, minha moto toda. Papai, minha moto. A sua moto tá boa, papai, eu garota, não me machuquei. O quê que você fez? Por que você fez isso? Papai, eu só tava um pouco entediada e eu queria brincar com você. Olha o que que você fez com a minha moto. Tava faltando tão pouco pra ela estar pronta pra eu dar um rolê. Você sabe que eu sou um grande mandrake. E um grande mandrake sem a sua moto é um pequeno mandrake. Agora eu estou muito triste com você. E você está de castigo, direto pra casa. Poxa, papai, eu só queria um pouco de atenção e brincar um pouco lá fora. Eu tô um pouco entediada, papai. Não me coloca de castigo, por favor. Direto pro seu quarto, aliás, direto pro trailer. A gente não tem quarto. Ai, tá bom, papai, tá bom. Ai, galerinha, tá vendo? O meu papai nunca me dá atenção. Eu não sei mais o que que eu faço. Algumas horas depois. Ai, galera, o papai tá lá fora até agora. E eu tô morrendo de fome. Não tem nada pra comer aqui nessa cozinha. Eu vou lá pedir desculpa a ele e ver se ele prepara alguma coisa pra eu comer, porque eu tô morrendo de fome, papai. Oh, papai. Eu não acredito que essa menina fez isso com a minha moto. O que que foi, garoto? O que que foi? Papai, você já tá aqui há maior tempão e eu tô com fome. Você tá com fome? Vai comer, ué. Tem coisa lá dentro pra comer, não tem não? Não tem nada pra comer, nem uma maçãzinha, papai. Sério? Ah, mas enfim, ó, não vai ter jeito não. Papai não vai poder comprar comida essa semana não, porque papai tem que consertar a moto. Nossa, papai, mas a gente vai ficar com fome. Você vai preferir consertar a moto do que cuidar de mim, papai? Ah, garoto, olha só. Realmente, tá difícil cuidar de você. Eu tive um plano. Vai fazer suas malas, vai. Entra lá dentro e faz suas malas que eu preciso que... Você entre no metrô e nunca mais volte. Vai, vai, vai! Enquanto eu conserto minha moto aqui. Tá bom, papai, tá bom. Nossa, galerinha, acho que o papai vai me mandar embora. Eu não entendo por que ele gosta tanto dessa moto. Ele quase não usa ela, só vive consertando ela. Mas deixa isso pra lá, vou arrumar a minha mala. Deixa eu pegar as minhas coisas aqui. Peraí, peraí. Pronto, já arrumei as minhas malas. Papai, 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 já arrumei a minha mala. Olha, que demora, hein? Você podia me levar pra viajar um pouco, né, papai? Pra gente curtir um pouco. Ah, você vai viajar agora, garota. Sobe aí na moto. Ela tá pegando um pouco de fumaça aí, mas não precisa se preocupar, não. A gente vai conseguir ir lá tranquilo. Você vai fazer uma viagem agora e volte. Nossa, papai, tá cheio de fumaça. Porque você estragou a minha moto, né? Estragou a minha moto toda. Mas agora eu não vou ter mais esse problema, porque você vai fazer uma viagem pra bem, bem longe. Hã? Como assim, papai? Viagem pra bem longe? Pra onde que eu vou? Eu vou pra casa da titia? Ah, você se vira lá quando você chegar. Pode ser, casa da titia. Olha, entra dentro desse trem aí, que ele vai te levar pra viajar pra bem longe. Tá bom, papai. E você me busca quando? Assim que der. Quando eu consertar a minha moto e estiver rico, bem mandracão, eu te busco. Agora vai embora. Tá bom, papai. Tchau. Tchau. Ai, galerinha. Eu não tô entendendo o que que tá acontecendo. Alguém pode me explicar? Deixa aqui nos comentários se você sabe o que tá acontecendo. Eu não tô entendendo nada. Agora eu só vou aproveitar a minha viagem. Liberdade! Liberdade! Agora eu posso curtir a minha moto sem ninguém pra atrapalhar. Senhores passageiros, acabamos de chegar ao destino. Favor desembarcar à direita. Ai, galerinha, eu acho que aqui é o meu destino. Vamos comigo nessa, galerinha. Ai, eu tô um pouco assustada. O papai falou que vai me buscar, mas...
Galerinha, aonde eu vim parar? Isso daqui parece a grande cidade. O papai não me colocou pra viajar, galerinha. Eu acho que ele me abandonou. Mas eu já tava abandonada mesmo. Quer saber? Vou deixar isso pra lá e vou seguir a minha vida. Com certeza eu vou ter muitas oportunidades aqui nessa cidade grande. Olha esses prédios. Com certeza vai ter um espacinho pra mim. Duas semanas depois. Poxa, galerinha. Já faz um tempo que eu tô aqui na rua do Brookhaven de prédios. E olha, eu achei que ia ser fácil, mas não é nada fácil. Tô tendo que tomar banho aqui nesse chafariz e usar o banheiro do mercado. Porque eu não consigo nada, galerinha. Ai, eu tô morrendo de fome hoje. Às vezes as pessoas me ajudam, mas às vezes ninguém me ajuda. Tudo que eu queria mesmo era uma... Olha esse carro! Nossa senhora, quase passou em cima de mim. Mas voltando. Mas tudo que eu queria mesmo era um prato de comida e uma cama bem quentinha. Mas vamos começar aos trabalhos, né? Um real! Uau! Galerinha, vocês viram esse carro? Aqui na cidade grande tem um monte desses. O meu papai ia gostar muito, mas eu tô com muita fome. Um real! Ai, galerinha, quer saber? Acho que eu vou pedir um prato de comida ao invés de dinheiro. Tem um restaurante aqui perto aqui que eu acho que eles podem me dar. Porque assim, eles vão ver que eu não quero dinheiro. Eu só quero comer. Eu tô com muita fome mesmo. Ei, senhor! Ei, senhor, tempo. Você quer ajuda? Oi, garotinha. Nossa, eu trabalho aqui há tanto tempo. Tanto tempo. Eu já vi esse lugar cheio de gente. Muita fila. E eu subia essa escada e descia com toda a velocidade do mundo. Mas hoje eu estou velhinho. Trabalhei a vida toda. E agora... nem sequer eu consigo subir essa simples escada. Nossa, talvez eu possa te ajudar. Olha, pode me dar a sacola, eu subo pro senhor. Você tem certeza? Está muito pesada. Claro que sim, pode deixar comigo. Então toma, garotinha, toma a sacola. Nossa, isso daqui que tá pesado. Acho que o senhor que tá bem velhinho mesmo. Ai, calma, garota. Você está muito nova. O vovô aqui já está nas últimas. Eu já passei da validade. Ai, nada disso. O senhor está muito bem, muito bem. Ai, muito obrigado, garotinha. Pode colocar em qualquer lugar. Daqui a pouco eu vou começar a arrumar isso tudo e começar a fazer os trabalhos. Eu trabalho muito aqui, sabe, garotinha? Eu tenho muitos clientes e eu tô bem velhinho. Ah, deixa eu começar contando o dinheiro que tem no caixa. Um, dois... Ei, será que eu posso pedir algo pro senhor também? Ah, claro que sim, garotinha. Você me ajudou, eu tenho o dever de te ajudar também. É porque eu tô morrendo de fome e eu já pedi um real pra cidade inteira. Ninguém me ajudou. Será que você pode me dar um prato de comida? Eu tô com muita fome, senhor. Peraí, você pede ajuda e ninguém te ajuda, garotinha. Uma garotinha tão doce e boa como você. Ah, é? Ninguém me ajuda. Olha, tem um prato de comida que já era de uma pessoa que tava pra vir aqui. Ele sempre vem mais cedo, mas eu posso fazer aqui rapidinho pra ele. Olha... pode pegar isso daqui pra você. Deixa eu colocar lá na mesa. Eu estou velhinho, mas eu ainda consigo fazer um serviço de garçom. Olha, você pode sentar aqui e ficar à vontade. Se você quiser um suco, um refrigerante, é só me pedir, tá bom? Eu quero. Tá. Ai, bom. Muito obrigada. Eu já tava trago. Morrendo de fome. Nossa, galerinha, tá vendo? Fazer o bem sempre compensa. Ai, esse prato tá delicioso. Ai, eu tô gostando muito, senhorzinho. Muito obrigada, isso tá ótimo.
Você tá bem? Tô, eu tô ótimo. Aqui, ó, a sua Coca-Colinha, bem geladinho. Coca-Cola? Faz muito tempo que eu não bebo isso. Muito obrigada, senhor. Qual que é o seu nome mesmo? O meu nome é Senhor Astolfo. Nossa, o meu papai Astolfo que escolheu. Muito obrigada, você é muito simpático. De nada, garotinha. De nada, você também é muito simpática. Se não fosse você, eu ia estar tentando subir aquelas escadas até agora. Você trabalha em algum lugar? Não. Eu não trabalho em nenhum lugar. Inclusive, eu tô procurando algum lugar. Você conhece algum lugar? Olha, não sei se você vai querer, mas todo mundo que trabalha aqui fala que aqui é um trabalho muito pesado. Por isso eu trabalho sozinho. Mas eu já estou ficando muito cansado. Como você viu, eu não conseguia nem subir as escadas. Eu queria te fazer uma proposta. Você pode até trabalhar um pouquinho menos, mas você poderia me ajudar a atender alguns clientes aqui no restaurante? E eu te dou um saláriozinho e comidinha todos os dias. Você tá falando sério mesmo? É claro que eu estou, garotinha. Eu nunca Nossa, falei tão sério é na vida. Isso é ótimo pra mim. Eu tava precisando muito de um trabalho. Então agora você arrumou. Olha, se você quiser voltar amanhã, eu já preparo um uniformezinho pra você, ok? Ótimo! Amanhã que horas? Aí que tá o problema. O restaurante abre às 4:30 da manhã. Às 5, nós já estamos funcionando, atendendo o pessoal. Eu acho que não vai dar pra você, né? Eu sei que não vai dar. Isso não é problema pra mim. Isso é ótimo. Olha, amanhã 4:30 eu estarei aqui sem falta, tá bom? Ninguém nunca nem concordou com esse horário. Olha, garotinha, eu te prometo que eu vou recompensar tudo que você está fazendo por mim. Ai, tá bom. Amanhã eu estarei aqui. Tchau, senhor. E muito obrigada pela comida. Tava maravilhosa. Ah, de nada, garota. Muito obrigado pelo elogio. Ai, eu acho que eu achei a pessoa certa pra trabalhar comigo. Eu preciso muito de ajuda. Eu tenho só 98 anos. Eu já tô bem velhinho. Faz tempo que eu não fico feliz assim. 4:30 da manhã. Que dia lindo! Bom dia, galera! Hoje eu estou feliz, porque 4:30 da manhã eu estou indo trabalhar e eu vou ter ajuda! Acabei de chegar aqui no meu restaurante. Como sempre, o sol está raiando e o meu dia vai começar. Hã? Que é isso aqui? Hã? Garotinha? O que que você está fazendo aqui? Garotinha? Eu já estou atrasada, senhor Astolfo. Já estou indo. Calma. Você não está atrasada, não. Só me explica. O que que você está fazendo dormindo embaixo da minha escada, garota? Ai, nossa, senhor Astolfo. Me desculpa, mil perdões. Eu não queria estar dormindo aqui, mas é o único lugar muito pertinho que eu achei pra não me atrasar pro trabalho. Mas você não tem casa? Por que você não dormiu em casa? Depois você veio. Ai, eu não queria que você ficasse dormindo embaixo da escada. Pode dormir em casa. Eu não tenho casa, senhor Astolfo. Eu durmo na rua. Você não vê? Eu não tenho casa. Calma aí. Deixa eu subir aqui. Cuidado, minhas costas. Cuidado. Consegui, boa. Me explica melhor o que está acontecendo, garotinha. Você não tem casa? Ah, não, senhor Astolfo. Isso é uma história muito longa. Mas resumindo tudo, o meu papai me colocou no metrô falando que eu ia viajar e me abandonou aqui na cidade grande. Meu Deus, garotinha. Então, olha só. O que que eu vou fazer? Eu não tenho como...
Calma, deixa eu pensar. Já sei, olha, você pode dormir aqui dentro. Aí você não se atrasa e você aproveita e cuida pra mim quando tiver a noite, ok? Nossa, você tá falando sério mesmo? Só de sair da rua vai ser ótimo pra mim, senhor Astolfo. Ai, pra mim também vai ser bom, garotinho. Mas agora olha só, já coloca o seu uniforme, tá lá no porta-malas do meu carro. E vamos começar os trabalhos. Eu preciso começar a contar o dinheiro. Tá bom, já tô indo. Ai, galerinha, o senhor Astolfo é uma pessoa muito boa, né? Deixa eu colocar a minha roupa de uniforme aqui. Pronto, galerinha, eu estou pronta. Olha como essa roupa ficou maneira em mim. Seu Astolfo, eu já tô pronta pra trabalhar. Nossa, você está igualzinha a mim quando eu era criança. Ficou incrível. Ai, minhas costas. Cuidado, ficou incrível. Astolfo. Agora vamos se preparar, porque os clientes já estão chegando. Olha, você pode ir limpando o chão aqui pra mim, por favor? Com certeza, senhor Astolfo, pode deixar comigo. Tá vendo, senhor Astolfo, eu não tô conseguindo subir igual o senhor. Galerinha, vocês sabem assoviar? Deixa aqui nos comentários. Eu ainda tô aprendendo. Bota a mão pra cima aí. Que eu tô na área. Calma, moça, eu só tô trabalhando. Senhor Astolfo, cuidado. Ô, senhor Astolfo, é funcionária nova isso aqui? Você só tava brincando? Claro, eu sou muito amigo do senhor Astolfo. Eu venho aqui todos os dias porque o almoço dele é o melhor. Olha lá, ele fica tão concentrado que ele nem escuta o que eu tô falando. Ai, você realmente me assustou, moço. E aí, o que você vai querer? Pode falar comigo. Ah, eu vou querer o de sempre. Um prato de comida bem gostoso e caprichado. Eu vou esperar aqui. Muito obrigado pelo atendimento. É pra já. Senhor Astolfo, um prato de gostoso, bem... Um prato... Ai, é isso aí, é o que ele pediu, senhor Astolfo. Você está nervosa, né, garotinha? Calma. Ele é o primeiro cliente, senhor Astolfo. Olha, pega esse prato e leva pra ele. Eu já deixei preparado, ele vem todos os dias aqui. Tá bom. Pronto. Deixa eu ir lá. Olha aqui, deixa eu ver. Um prato gostoso. Olha, que orgulho! Ah, obrigado, garota! Muito obrigado! Agora eu vou comer e depois eu vou proteger a cidade! Tá bom, muito obrigada! Você viu, senhor Astolfo? Deu certo! Você é uma boa atendente! Ele gostou de você! Agora eu preciso continuar fazendo comida! Se chegar mais gente, você atende pro velhinho aqui, tá bom? Tá bom, senhor Astolfo, eu vou aguardar bem aqui. Com licença, boa tarde. Hoje eu quero um prato de comida bem gostoso. Ah, sim. E qual o seu nome para eu anotar no pedido? O meu nome é Helena. É pra já, Helena. Você pode sentar e aguardar que eu já vou levar o seu prato de comida bem gostoso. Senhor Astolfo, mais um prato de comida muito gostoso. Ah, garotinha, é pra já. Você foi a melhor escolha que eu já fiz, garotinha. A melhor escolha que eu já fiz. Alguns meses depois... Ai, nossa, já tá quase na hora do senhor Astolfo chegar. Eu já tô arrumando tudinho pra ele não ter que se preocupar com nada. O senhor Astolfo já tá um velhinho, muito velhinho, galera. Ele tem que tomar muito cuidado. Uhul! Ah, depois que eu comprei essa Ferrari, isso que é vida! Nossa senhora, quase que eu bati ali. Isso que é vida! Ai, eu tô muito mais vivo, eu tô muito mais feliz. Eu preciso dar a notícia pra Lelê. Olha, a caminha dela tá ali embaixo até hoje. A gente deixou ali pra gente sempre lembrar. Ei, minha funcionária perfeita! Senhor Astolfo,
mocinho chegou, olha, já arrumei o chão, já limpei tudinho, as mesas, tá tudo certinho pro nosso dia. Ué, senhor Astolfo, você não vai trabalhar hoje? Você tá um bonitão, hein? Olha, eu te testei alguns dias, deixei você trabalhando sozinha e vi que esse negócio é pra você. Hã? Como assim o negócio é pra mim, senhor Astolfo? Eu acho que é isso mesmo que você entendeu, garotinho. Eu preciso me ver, eu já estou fazendo 99 anos e eu preciso curtir a minha vida, fazer algumas viagens e tal. Eu investi algum dinheiro e hoje eu tenho uma aposentadoria muito boa e eu não preciso mais trabalhar aqui. Então eu pensei em te dar tudo isso daqui, inclusive a minha mansão. Nossa, senhor Astolfo, isso era muito... Olha, eu não posso aceitar, eu não posso aceitar. Olha, garotinha, aquela casa eu não vou usar mais. E se você não aceitar, esse restaurante aqui, ele vai perder o seu legado. Faz anos e anos que ele está aberto. Se você não aceitar, já era. Mas eu entendo. Você vai preferir voltar pra rua e pedir dinheiro, né? Não. Tá bom, eu fico com o seu legado e eu cuido de tudo. Eu só não quero voltar pra rua, claro, tá bom? Que você vai aceitar. Olha aqui, o caixa está cheio de dinheiro. Você pode usar pro que quiser. E eu volto aqui pra te ajudar se você precisar algumas vezes. Mas agora eu preciso ir, minha querida funcionária. Espero que você cuide disso muito bem. E me orgulhe sempre. Eu sempre vou estar voltando aqui pra ver como você está e te visitar. Você é como se fosse uma filha pra mim. Nossa, senhor Astolfo, você é realmente uma pessoa com um coração muito bom. Olha, pode deixar que eu vou cuidar de tudo pro senhor. E muito obrigada por tudo. Sem você, eu nem sei o que eu seria hoje. Ah, garotinha, eu que agradeço por tudo. Foi porque de você que eu consegui ter uma qualidade de vida melhor e ter essa ideia de viajar o mundo. Eu vou conhecer a Índia, o Japão, a China, os Estados Unidos. Eu vou na Disney. Ai, eu tô muito feliz. Eu estou com pressa. Tchau, senhor Astolfo. Boa viagem. Tchau, Lelê. Cuide bem de tudo aí. E aproveite o seu futuro. Ai, galerinha, o senhor Astolfo é uma ótima pessoa. Isso parece um sonho. E parece ser verdade. Agora eu vou colocar minha cabecinha no lugar, porque eu preciso deixar isso daqui tudo no lugar, trabalhar bastante e orgulhar o senhor Astolfo, porque ele realmente merece. Esse legado vai continuar por muitos, muitos anos, se depender de mim. Tudo certo com os pedidos por aqui? Ai, nossa, garotinha, isso tava ótimo. Será que você pode me trazer mais um prato? Tá bom, é pra já, é pra já. Boa tarde. Ei, boa tarde, moço. O que o senhor vai querer hoje? Garotinho, eu não tenho dinheiro pra nada. Eu gastei todo o meu dinheiro com a minha moto e ela acabou sendo roubada. E eu fui morar na rua. Tem como você me dar um prato de comida? Hã? Moto? Você gastou todo o seu dinheiro com moto? Isso me parece um pouco familiar. Hã? Peraí. Deixa eu te ver melhor. Você não lembra de mim? Não, eu não lembro de você. Olha, eu posso te ajudar com um prato de comida, mas nada mais disso. Porque... Ai, é uma longa história. Eu tô tomando conta daqui agora e... Sabe, as contas estão apertando. Tá bom. Pode ser um prato de comida, então. Vai me ajudar muito. É pra já. Um prato de comida bem gostoso saindo. Ai, eu nunca consigo fazer um assobio do senhor Astolfo. Prontinho, moço. Já tá prontinho o seu prato de comida. Muito obrigado, mas olha aqui. Eu posso falar com você rapidinho? Ai, eu tô um pouco ocupada agora. Ei, será que o meu prato já tá saindo? Tá demorando um pouco e eu tenho um plantão pra atender. Ai, é verdade. Olha, já vai sair um prato de gostoso. Um prato bem gostoso já tá saindo. Só um minutinho. Ai, eu acho que ela não lembra de mim. Ai, deixa isso pra lá.
É melhor eu ir atrás de comprar outra moto, porque eu ainda sou uma mandrake da cidade. Ai, galerinha, eu não tenho muito tempo pra falar aqui, porque eu tô cheia de coisa pra fazer. Mas muito obrigada por ter assistido até aqui. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. E tchau! Oi, oi, oi! Eu preciso de um prato de comida gostoso! Com certeza! É pra já, só um minutinho!